Fala galera, beleza? Eu sou o Robinho. Sejam muito bem-vindos ao canal Showtime. Hoje a gente está com o quarto vídeo daquela série de drinks de inverno. Como a gente está perto das festas juninas, então hoje eu trago para vocês o famoso e delicioso quentão. Porra, quentão é da hora, quente pra caralho e é gostoso. Então, para aprender a receitinha aí, logo depois da vinheta, fui! Então galera, é isso aí, bora pra receita desse drink maravilhoso, que é o quentão. Bora lá. Primeiro, o que a gente vai precisar? A gente vai precisar da panela, é óbvio. A gente vai usar de ingredientes açúcar, 2 xícaras de açúcar, canela e cravo em pau ou em casca, cascas de 1 laranja e de 1 limão e 2 colheres de gengibre picado. Não tá tão picado, mas é assim mesmo. Vamos precisar da cachaça. Da cachaça paga nós aí, ó. Paga nós. E água. A cachaça e a água são partes iguais. Beleza? Então, pra começar, como que a gente faz? A gente pega o açúcar, 2 xícaras de açúcar. Joga aqui. E bora caramelizar isso aqui. Deixa eu só saber como que liga isso aqui, porque eu não sei direito. Pera aí. Você não pode mexer muito também o açúcar, porque senão vai pelotar. Então a gente vai dar uma mexidinha só no começo e agora é só esperar. Na hora que caramelizar a gente volta aí para continuar a receita, beleza? 2000 anos depois. Então é isso, açúcar já caramelizado. Se você conseguir ver aqui, eu vou tentar ver aí, sei lá. Tá bem caramelizado já. Esse é um drink fácil de se fazer. E fica bem gostoso. O açúcar já caramelizado, o que vai fazer agora? Joga tudo lá dentro, cravo, canela. Colocar as cascas de limão e de laranja. E o gengibre, aqui eu cortei muito, mas são só 2 colherzinhas assim já. Isso. E agora dá uma mexidinha. Só para pegar os sabores todos. E o que que a gente vai fazer agora? Parte mais interessante, mais legal ainda. Colocar lá partes iguais de água. Colocar água. E a cachaça. Ah, cara. Cachaça. Partes iguais. Eu coloquei agora uns 400 ml de água, vou colocar mais uns 400 de cachaça. Eu acho que já foi, né? Beleza. Agora você aumenta também a potência aqui do... Se você tiver num fogão mesmo a gás, aumenta o fogo. Aqui, deixa eu ver como que liga de novo. E é isso aí. Agora dá uma mexidinha no seu quentão. Agora mexe, bem gostoso, agora mexe, mexe. Na verdade aqui, agora você teria que tampar. Mas como a gente tá sem tampa, então vai sem tampa. E agora, 15 minutinhos de fervura e já vai estar prontinho o seu quentão. Então, daqui a pouco a gente volta quando bater os 15 minutos. 2000 anos depois. E é isso aí, galera. Voltamos. Após 15 minutos de espera, está pronto o nosso quentão. Cara, pelo cheiro, já, meu, já tá me dando água na boca. Deve tá muito bom isso aqui, cara. Tem que tá, né? Pelo menos tem que tá. Agora é só desligar, tirar do fogo e tá pronto o nosso quentão. Gente, olha a cara disso aqui. E agora é só servir. A gente pode servir em qualquer tipo de copo. Porra, tem um copo. Tem um copo diferente aqui pra servir, mas não sei onde tá. Pera aí que eu já volto. É isso aí, galera. Voltamos aqui. Vamos servir esse drink aqui, maravilhoso, que é o quentão. E vamos ver a cara dele. Tô derramando um pouquinho, mas não tem problema. É isso aí, galera. Tá pronto seu quentão. Um drink muito fácil de fazer, barato.
e vai te aquecer muito, muito, muito nessas festas juninas. É uma época fria aí. E espero que tenham gostado. Se inscrevam no canal, compartilhe o vídeo, dá um like, um joinha, como é que você chama, não sei. A juventude é cada um fala uma coisa, né? Tanto bibibi e tal. E é isso aí. Compartilha aí, porque esse daqui é o meu. Espero que vocês gostem do que vocês fizerem aí. Compartilha e coloca aí nos comentários como ficou de vocês também. É muito importante pra gente saber também. Beleza? Saúde!